Olá a todos, eu sou Gabriel Fernandes e nesse vídeo vou falar sobre o livro Os Custos Sociais da Pornografia. É um livro introdutório sobre o assunto, publicado pela editora Quadrante, que tem como autoras Mary Eberstadt e Mary Ann Leyden, e traz o subtítulo de Oito Descobertas que Põem Fim ao Mito do Prazer Inofensivo. Há também uma série de signatários aqui desse livro, né, que são principalmente psicólogos e terapeutas que trabalharam com pessoas que tinham vício em pornografia. E a obra, como o próprio subtítulo diz, né, busca realmente pôr fim a essa questão do prazer inofensivo, porque a visão libertária acerca da pornografia diz que não há um mal causado a terceiros, e que, portanto, isso daí seria, no máximo, um vício privado que estaria bem dentro da questão das liberdades individuais. Mas o que as autoras mostram aqui é que há, sim, uma série de danos que são causados a outras pessoas, né? Ou seja, as pessoas que estão ligadas àquelas que consomem a pornografia. Então, um dos exemplos aqui que é mostrado é que há uma chance muito maior, por exemplo, de um casamento acabar num divórcio quando uma das partes consome a pornografia. E aí elas vão mostrando o que se dá na mente dessas pessoas. Primeiro, por exemplo, acontece muitas vezes de a mulher descobrir que o marido ou o namorado usa pornografia, e isso causa um rebuliço na mulher, porque ela se sente traída de certa forma. E acaba gerando um desgaste na relação, né, nesse relacionamento. E há também outras coisas que poderiam levar ao fim do relacionamento, ao divórcio, justamente porque as pessoas que consomem pornografia, sobretudo, aliás, não só os homens, homens e mulheres também, tendem a ver as mulheres como um objeto sexual muito mais do que como um outro ser humano. E eu digo isso das mulheres também, porque mesmo mulheres hétero que assistem a filmes pornográficos, elas tendem a ter depois essa percepção da mulher cada vez mais como um ser sexualizado, como muito mais um objeto. E isso vai influenciar, impactar na maneira como ela se veste, na maneira como ela se comporta e etc. Então, há também a questão de alterações das práticas sexuais de adolescentes, justamente porque, principalmente os rapazes, né, que a maioria do público que consome pornografia, perdão, a maioria do público que consome a pornografia são homens. Então há uma espécie de pressão por parte dos namorados desses jovens, assim, jovens rapazes, a fazer com que as moças pratiquem determinados atos que elas não sentem vontade de fazer, mas são coisas que são mostradas corriqueiramente nos filmes pornográficos, e daí é que vem essa vontade, esse desejo, né, por parte dos rapazes, sobretudo, de fazer com que as namoradas pratiquem esses atos. Então, há uma série de dados aqui que são apresentados, inclusive os terapeutas falam que há um aumento no número de casos de pré-adolescentes que são viciados em pornografia, né, que têm uma dependência, ou seja, eles assistem tanto a esses filmes que chega a prejudicar outros aspectos da vida deles. Inclusive, isso daí chega a ser tão grande, esses prejuízos chegam a ser tão grandes, que muitas vezes são os próprios pré-adolescentes, os próprios adolescentes, que decidem buscar tratamento, o que é até algo um pouco incomum, né? Porque muitas vezes o que acontece é que, ou deveria, né, ou pelo menos assim se pensa, que os familiares é que estariam preocupados com determinados hábitos sei lá, dos seus filhos, né, adolescentes, enfim, e por conta disso buscariam convencê-los a buscar algum tipo de tratamento. Mas o que o livro mostra é que as perturbações aqui causadas por essa dependência são tão grandes que muitas vezes a própria pessoa, o próprio dependente, busca a ajuda terapêutica, né? E, infelizmente, não há muitos dados acerca do consumo de pornografia por parte das crianças. Teme-se que isso daí esteja aumentando cada vez mais, né? Até porque o acesso à pornografia está se tornando muito comum
na internet. É muito fácil você buscar esse tipo de conteúdo. Só que para fazer uma pesquisa com as crianças é necessário ter o consentimento dos pais, que normalmente são muito relutantes em querer fazer com que seus filhos participem desse tipo de pesquisa. Além de que muitos deles acham que os filhos não consomem pornografia, mas parte deles, infelizmente, está errado quanto a essa questão. Então, acho que o mais importante do livro, na verdade, são os artigos, né, as referências bibliográficas, que são várias aqui. Infelizmente, não tive tempo de lê-las, né, são muitas mesmo, incluindo artigos científicos, matérias publicadas em jornais e revistas, etc. E é justamente esse material que vai dar um entendimento mais aprofundado acerca dessa questão. Mas é preciso salientar que alguns desses artigos têm aquele tipo de característica assim que nos Estados Unidos seriam chamados de liberal, né? Mas aqui talvez seria mais um esquerdista, um progressista, que é aquela velha visão de que, velha agora, né, para essa. Agora em 2019 já é algo que parece estar desgastado, mas na verdade que vem ganhando força. Essa ideia de que a educação sexual nas escolas é o que vai resolver os problemas relacionados a essas questões, assim, que vão desde gravidez na adolescência, a prevenção, né, de gravidez na adolescência, a prevenção da transmissão de doenças sexualmente transmissíveis, etc., etc. Há sim um grupo de pessoas que acha que colocar esses assuntos como uma determinada disciplina nas escolas vai fazer com que haja uma redução desses casos, mas eu creio que esse não seja o caso, né? Até porque você está já expondo crianças pré-adolescentes a esse tipo de conteúdo e faz com que elas sintam vontade de praticar os atos que estão sendo ali debatidos. Mas eu preciso ainda ler mais a respeito desse assunto para ter uma opinião mais sólida e formada a respeito disso. Então, se vocês têm interesse nesse assunto relacionado à pornografia, está aqui um livro. É introdutório, ele é bem superficial, mas que vai apontar para essas outras fontes, né, através das referências bibliográficas. Até a próxima.